a musician, a video expert, and overall a master. The man I'm talking about is none other than Imaginem uma grande metrópole habitada por pessoas como eu, quero dizer, pessoas negras, mas pessoas negras dos mais diversos tipos, das mais diversas formas, dos mais diversos tamanhos, dos mais diversos tons de pele, pessoas negras em toda a sua diversidade. Imaginem também que essa grande metrópole é uma cidade de altíssima tecnologia. Imaginem carros voadores,